Por unanimidade, a segunda turma do STF confirmou, primeiro, a prisão de Delcídio Amaral por unanimidade. São 5 ministros na segunda turma. Foi unânime a decisão. Segundo, de acordo com o que dispõe a Constituição, foi cumprida estritamente a letra constitucional. Os senadores também assim o entenderam, ou seja, pela prisão do senador que cumpria, portanto, o disposto legal. A questão da liberação premiada, qual é a questão histórica? O Mensalão. Ninguém quer ser Marcos Valério, 37 anos, ou Cátia Rabelo, do Banco Rural, 16 anos. Né? Eles aprenderam. E eu li agora um belo trabalho publicado justamente do jurista americano, um dos criadores, são vários, da questão da delação premiada, que lá se chama corretamente colaboração com a justiça. E o significado disso e a importância para o direito americano. E lembrar que no nosso caso, cito sempre, Vladimir Ara, secretário-geral de Cooperação Internacional do Ministério, secretário de Cooperação Internacional do Ministério Público Federal, que diz que graças à delação premiada já foi possível, por exemplo, não só as condenações, é bom lembrar que na 13ª vara já foram 75 condenações, graças ao grande juiz Sérgio Moro. Ele lembrou muito bem o procurador do Ministério Público Federal, Vladimir Aras, que já trouxe, já conseguiu retornar no Brasil 1,5 bilhão. Ela é fundamental para combater a corrupção. Só não gosta dela quem? Aqueles que destruíram o erário público. O erário sempre é público, né? Ou seja, temos de continuar e até o fim, garantindo, evidentemente, os direitos constitucionais. Nenhuma decisão do Sérgio Moro, até o momento, foi anulada. Nenhuma.